Bruno, cadê o Gui? Ô doidinho, o que aconteceu, mano? Eu vejo ela, mano. Mas de que altura? Tá. Vamos chamar ela! Vai do alto, mano! Vai boiar, mano! Vai boiar! Pô, ele caiu de muito alto, mano! Bora, mano! Liga aí, liga pra ambulância logo, mano! Liga pra ambulância, mano! Eu tô com esse mano! Tô meio em estado de choque, tchau! E a ambulância é o 92, é o 92. Mano, qual é o endereço, velho? Eu preciso saber o número do prédio. Ô, Thiago, nós não podemos deixar o moleque. Me ajuda aí, pega o endereço lá, mano. Eu vou falar aqui na ambulância, caralho. Puta que pariu, viu, mano? Mano, pega o endereço lá, Thiago. Deixa essas latas aí, foda essas latas, mano. Alô? Primeira mão, tá? Quê? De primeira mão da Rebouças. Alô, eu vi um menino pichando aqui no prédio na Rebouças, ele caiu da janela do prédio. Pelo amor de Deus, manda um resgate aqui agora que o moleque caiu do andar. Mentira, velho. Acenderam uma vela ali. Que você gosta tanto na pichação que é. Te leva até subir num barato que sabendo que pode rodar, mano. Mano, barato não tem, mano, sensação melhor. Até tem quando tá com as meninas. O bagulho é da hora, mano. Sente sangue correndo na veia, desestressa, faz o que você gosta, entendeu? O bagulho é da hora, mano. Barato pá, mano. Dá um trampo, faz o bagulho ficar mais estressado, sai pra puxar, tira um peso das costas, se diverte. Mesmo querendo ou não, tem consequência, mas não é tanto, mano. Quem pá, fica em choque aí, barato de puxação, com medo de preso, porque não dá nada, não dá tudo isso. Vai pra delegacia, toma canseira, outro dia sai, essa é a verdade. Todo mundo fala aí que isso aqui, puxação, processo é raro, é pouco esse bagulho. Toma mais processo, esse bagulho você invade. E pá, mano, mas você escalando, subindo por fora, não tem esse bagulho não, mano. Não tem, você vai pra delegacia, toma canseira e já era, mano. E o bagulho é da hora, mano, o bagulho é da hora. É as meninas e a puxação. O bagulho é os dois bagulho que, mano, te deixa... Você tá ligado, filho. Tá suave, mano. Tá suave. Ei, vamos lá, beleza? Vamos.